saudade de que corta, que estamos em digressão. Batendo à vossa porta, de alma e coração. E a porta já se abriu, que nos enche de alegria. Foi o pano que subiu, estamos em vossa moradia. Eu no meu dever insisto, tal eis que nos embala, pensando que a paz de Cristo aqui esteja nesta sala. Nosso berço original, que bem nos enches de luz, festejando o carnaval, ó terceira de Jesus. Em festas és a primeira, teu povo tem alegria. Ó minha ilha terceira, por quem choro dia a dia, és um cantinho importante, terra de solidariedade, onde o teu filho imigrante vem matar sua saudade. A saudade é uma dor que penetra toda a hora. Só quem pode dar valor é quem tem os seus lá fora. Partimos em busca de pão para pôr aos filhos na mesa. Levamos o coração de luto cheio de tristeza. Deixamos a ilha terceira, nossos pais que crueldade, e passamos a vida inteira sempre cheios de saudade. Qualquer filho que emigrou, ao sair de cá chorava. Irmãos, pai e mãe deixou, sem saber se regressava. Anos mais tarde voltou, para matar uma saudade. Seus pais velhinhos encontrou, que grande felicidade, porque há outro com maltrato da vida, que é um mistério, já só viram o retrato nas campas do cemitério. Fontinhas, ó freguesia, digna de altos valores. Tu és mãe por valentia, de sacerdotes e doutores. Tua beleza é infinda, parece um jardim de flores. E os teus poetas ainda, esses célebres cantadores, tens mais pontos importantes que te guardam lealdade.
os teus filhos imigrantes que te choram de saudade. Vila de São Sebastião, onde eu dobro o meu joelho, lembrando com afeição o ilustre Padre Coelho. Única vila da Terceira que tens ruas e travessas, e a Maria Vieira, santa de tantas promessas, teu nome na história galga, memória de tantos anos, com a Batalha da Salga, que derrotou os castelhanos. Entrei nesta freguesia da nossa Ilha Terceira. Tens beleza noite e dia, também és hospitaleira. Recebe esta visita que tão longe nos entregaram. Nós somos a carta inscrita que vossos filhos mandaram. Numa hora de ensejo disseram-me com louvor: há um abraço em meus pais que deles nunca me esqueço. Em seguida ao nosso assunto que tem por título a Cruz da Vida. Não é vida, mas pareço uma andorinha perdida na flor da primavera. Viver assim é uma tristeza e, para além disso, uma baixeza, olhando ao que eu era. Sempre tive o necessário, a sorte andava entre mão, e agora, pelo contrário,
mal chega para uma migalha de pão. O casar proveitos traz consequências sem fim. Tenho um marido que não é capaz de dar uma passada por mim. Beatriz, algo me diz que estavas a falar sozinha. Que ideia é essa tua? Deve ser gente lá na rua, estás a fazer confusão. Eu não vejo, mas posso ouvir. Será que não te queres referir à minha pobre situação? Em parte fundamental, acho que não disse nada de mal e não costumo falar sem razão. Eu sei que não sou ninguém, nem a mim próprio posso valer, mas diz-me, quem os olhos não tem, que mais se pode fazer? O que podes fazer não sei e quero que saibas que não me importa. Eu é que já me cansei de viver à sombra de porta em porta. Beatriz, se eu pudesse ver, trabalhava sempre sem parar. Para que tu pudesses ter o que assim não te posso dar. Sabes que isto para mim não é bastante. Detesto a pobreza. Sempre gostei do ouro e do diamante. Viver assim como a nobreza. Quem uma filha para a rua deita é capaz de tudo e muito mais. Tu tens um coração que rejeita os sentimentos maternais. Tu só à grandeza rezas da mesma que eu te nego. E brutalmente desprezas o teu marido que é cego. Saibas que eu já me fartei de tanto suportar. E à conclusão cheguei que vou ter que deixar. Não quero que seja segredo o que foi dito aqui. Adeus, Alfredo, toma agora conta de ti. Beatriz! Não, Beatriz! Beatriz! Não me deixes, por favor! Beatriz! A vida assim não é justa, mais um destino perdido. Beatriz, mulher injusta, abandona o marido. São anos para correr, é um passar dias sem fim. Uns a gozar, outros a sofrer, mas a vida é mesmo assim. Tenho saudades do velhinho, cego, coitadinho, alma de sorte tão crua. Eu deveria regressar, mas a ofensa de mãe continua. Como posso eu voltar, se ela própria me pôs na rua? Só me resta lamentar a pouca sorte que me atrai e pedir a Deus para aliviar a pesada cruz de meu pai. Lamento a palavra que lhe venho dirigir, mas o Sr. Alfredo, neste momento, desta casa, vai ter de sair. Senhora, se tens coração e podes ver a luz do dia, tira-me uma dentada de pão, mas não me tires o abrigo da noite fria. Senhor, eu também não fui culpada e a tal fui obrigada da sua situação. Os pagamentos estavam atrasados e já sabe que os resultados não têm outra solução. O senhor não me venha pedir aquilo que não pode ser. Dou-lhe uma hora para sair. Desculpe, mas tem de ser. Que vida de abrolhos! Oh Deus, que bondade encerras! Faz dos meus pés os meus olhos para eu ir pisar novas terras. Não tenho nada, não tenho ninguém. Foi-se casa, mulher e filha também. Nem vontade tenho de viver. Mas Deus dá a vida, Deus tira a vida, hei de viver até Deus crer. Mas tenho fome e tenho de ir pedir pão para comer. Tudo isto me consome. Oh Deus, dá-me forças para viver.
uma esmolinha, um dinheirinho para este cego. Oh, minha filha querida, que tanta falta me fazes. Tão longe da minha vida, imensas saudades me trazes. Quando estavas no meu lar, bastante esmola pediste por mim. Eu nunca deixo de recordar quando cantavas para mim. Meu paizinho, que para mim tão bom és. Estás vivendo com sofrimentos aos molhos. Os meus pés serão a guia dos teus pés. Os meus olhos serão a luz dos teus olhos. Doces lábios são os teus, meu anjo, doçura sem fim. Minha filha, onde estás? Pede a Deus que em breve se lembre de mim. O destino marca a hora, a ruína continua. A mãe e a filha agora vão se encontrar lá na rua. Chegar, mas sempre chegou. A miséria que eu tinha de passar, isso já acabou. Agora é esquecer as mágoas que a vida tinha e de contas fazer que fui sempre uma rainha. Eu nem quero acreditar no que estou a ver aqui. Como vieste aqui parar? E o que fazes aqui? Por favor, não digas asneiras, que isto não te fica bem. E para já? Isso não são maneiras de falar com uma mãe. Respeita para seres respeitado. Linda frase de vantagem. É uma prova do que me tens ensinado. Sou um espelho da tua imagem. Isto foi uma pequena desvantagem. Encontrar-te agora aqui. Mas de qualquer forma, eu estou só de passagem. Não julgues que eu vim por ti. Criatura igual não há. O sentimento não te atrai. Já agora diz-me cá, o que é feito do meu pai? Tu julgavas que eu queria viver uma vida inteira do pão nosso de cada dia, sem um centavo na carteira? Teu pai deixei-o na mão. Eu não te queria dizer, mas ele que vai a pedindo pão, que eu por mim tenho olhos para ver. Falsa! Disfarçada de capricho! Isso não é coisa que se cometa! Tu és pior do que o lixo que se encontra na valeta. Mesmo que te apeteças a ir mais além, nunca te esqueças que eu sou tua mãe. Não! Nunca fostes minha mãe. Tu não és minha mãe. Minha mãe foram as lágrimas que derramei na noite em que me deitastes para a rua. Minha mãe foram as dificuldades que passei, delírios que encontrei, amarguras de criança que na garganta continua. Ser mãe é tirar da boca para dar aos filhos. Ser mãe é amar e respeitar o marido. Ser mãe a ser mulher de brilhos, que é precisamente aquilo que não tens sido. Precisei tanto de ti, quando de mim estava esquecida, mas depressa amadureci pelas pancadas da vida. Mas apesar de tudo, quero-te dizer que em doutora estou formada
E assim ficas a saber que não preciso de ti para nada. E quanto a meu pai, nunca te preocupes com ele. Porque a sua filha vai para lá tomar conta dele. Já agora, os parabéns meus pela nova vida que vem. Mas pede sempre a Deus que nunca, nunca venhas a precisar de ninguém. Manuela não se conforta e à procura do pai vai. A filha bate-lhe à porta e já não encontra o pai. Tantos que se vão deste mundo sem razão, doloridas faixas que a vida tem. E eu para aqui, num sofrimento profundo. Oh Deus, leva-me deste mundo, que não faço falta a ninguém. Quase como peregrino, vivo consoante as esmolas de bondade. Pois se é este o meu destino, seja feita a tua vontade. A consciência me pesa, que nem posso dormir bem. É porque a boca que a Deus reza nunca bate numa mãe. De tal não tinha direito que tivesse sido assim. Porque eu tenho muito mais respeito do que ela não teve por mim. Deus me pode repreender e nele devemos ter fé. Mas devo-me sentir orgulhosa de não ser aquilo que ela é. Mas realmente sinto pena, porque não é a minha maneira de ser. E aquilo não é cena que filho nenhum deva cometer. E agora para esquecer, porque problemas são aos molhos, com o meu pai vou ter. Para novamente ser a luz dos seus olhos. Quando o mar embravece, agressivas são as marés. A tempestade enrijece e a água chega ao convés. Os naufrágios ocorrem em certa quantidade. E há vidas que morrem nas mãos da tempestade. Fui eu própria que causei o naufrágio em que caí. Vejam só o que cheguei. Vivo sozinha para aí. Eu que sempre emigrei pobreza, fazendo tudo quanto quis. Sabendo o que é riqueza, nunca fez ninguém feliz. A vida assim não brilha. Quero fugir à tentação. Vou procurar marido e filha e pedir-lhes perdão. Boa tarde. Não me estou a conhecer. A sua afeição não me cai. A senhora está a viver na casa do meu pai? Não é isso que se passa. A senhora não faça confusão. Olhe, eu não estou a achar graça. Seja breve na sua explicação. O seu pai, coitado, nos pagamentos estava atrasado. Infelizmente a casa perdeu. Pobre criatura. Olhe, e se eu não estou insegura? O seu pai já faleceu. Desculpe, minha senhora, e causar esta maçada. Eu já me vou embora. Não quero saber mais nada.
viveres tribulentes. E amanhã teu. Só Deus sabe o que nos espera. Eu vim ao mundo só para penar. Os desgostos são vasto desafio. Nem tenho onde me abrigar das vastas noites de frio. Meu coração está em ferida de tanto suportar. Se eu contasse a minha vida, a senhora nem ia acreditar. A nossa vida é uma história e é tão contraditória que nem nos deixa respirar. Bem vejo que tristeza no seu rosto existe. Olhe, eu não quero ver triste. Eu vou ajudar. O meu pai também era ceguinho. E em criança andava com ele pela mão. Mas já faleceu. Coitadinho, mas está sempre, sempre no meu coração. Eu também tenho uma filha, é verdade. Era uma criança tão bela. Mas só me resta a saudade porque já há anos que não sei nada dela. Eu sei que não posso igualar a essa filha que se foi embora. Mas pelo menos vou tentar. E já agora vou-lhe cantar aquilo que eu cantava a meu pai outrora. Meu paizinho, para mim tão bom és. Estás vivendo com sofrimentos aos molhos. Os meus pés serão a guia dos teus pés. Os meus olhos serão a luz dos teus olhos. Oh, que grande emoção sinto eu no coração por essa voz que tão bem suave. Pois isso é a mesma canção que a minha filha me cantava. Senhor, eu não quis magoar. Coisa tal eu não queria. Não, não. Apenas me vieste dar um pouco de alegria. Só em recordar o que a minha filha me dizia. Ela nos seus olhos brilha e na garganta repousa. Como se chama a sua filha? Já agora, o seu nome e da sua esposa? Nenhum deles é segredo. Eu sou mais infeliz. O meu nome é Alfredo, minha esposa Beatriz. Fui abandonado por ela, mas meu coração a amá-la continua. A minha filha, a Manuela, e a mãe a pôs na rua. Pai! Meu pai! Essa Manuela sou eu! Aqui me tens por companhia! Então, o pai não morreu, como alguém me dizia. Será que eu estou a sonhar? É mesmo tu que estás a falar? Já não conheço a tua voz. Os três nomes conjugantes. É a nossa certidão. Eu sou a mesma filha que antes. Te levava pela mão. Por tua mãe fui abandonado. E seguidamente desejei morrer. Mas agora, agora contigo ao meu lado, até parece que já vejo sem ver. Disso podes ter a certeza. Agora estás a meu cuidado. Nunca te vai faltar pão na mesa. Estarei sempre, sempre a teu lado. Se eu tenho sido aquela mãe que tirava da boca para dar aos filhos, hoje não estaria tão bem metida em tantos tarinhos. Eu sei que digna não sou nem de beijar os vossos pés. Sinto vergonha do que passou. Filha, quem fosse como tu és, eu sei que me odeias. E tens toda a razão. Mas o sangue corre nas veias. Não negues o teu perdão.
meu marido por todo o mal que te fiz, de tudo quanto tens sofrido. Perdoas de infeliz. Eu vou-te perdoar, porque quem perdoa, perdão tem. E quem sou eu para negar o perdão a ninguém? O desgosto deixa ferida até a hora de morrer. Foi esta a cruz da vida que nos ensinou a viver. Perdoar é contribuir para uma boa amanhação. E eu não te quero ferir, para tal não tenho coração. Se repararmos no horizonte, onde está a humildade? Todos bebem da mesma fonte. Ambição, soberba e vaidade. Nunca devemos trocar o dinheiro pelo amor, porque é o mesmo que renegar a palavra do Senhor. Peço a Deus que ninguém venha a sofrer, porque o sofrimento traz dor, e que todos possam ter uma vida de paz e amor. Nosso assunto foi narrado. Obrigado pela atenção. Se não foi do vosso agrado, resta-nos pedir perdão. Foi um drama escolhido nos dias de carnaval. Deus queira que tenha sido uma lição Como é sempre habitual, chegamos à parte final. Sendo esta a mais dolorida, senhoras e senhores meus, é este maldito adeus que nos tira anos de vida. À partida nós sofremos, como nós há tantos mais, tal porque nunca sabemos se esta foi para nunca mais. Já vimos entrar a treva, a Deus a quem nos quer bem. Quem parte saudades leva, quem fica saudades tem. Querem bem, triste é
quem deixa o seu país pensa tanta vez e diz: talvez não te torno a ver. Os anos vão-se passando, as saudades aumentando, a gente chora sem crer. Dá saudades de cá estar a qualquer de nós que seja, até de ouvir repicar os sinos da nossa igreja. Saudades da procissão, que os festejos são brilhantes, que tocam no coração dos seus filhos imigrantes. Minha ilha, minha mãe, ó berço da minha infância, a gente lhes a gente lá vive bem. Creio que não há ninguém que tenha falta de nada. Mas se a gente se apanhava, na terceira até beijava estas pedras da calçada. E mesmo que a merca fosse tudo o que o mundo tem, nunca há beijo mais doce do que os beijos de uma mãe. Há qualquer um sem favor e tem sempre a terra tem. Aqui temos o sabor dos lábios de pai e mãe. Adeus, Angra do heroísmo, com glória e patriotismo, nas páginas da nossa história, também vamos dar à prova a nossa cidade nova, linda Praia da Vitória. Duas vilas tu terias, Lages e São Sebastião, e as 26 freguesias que vão em nosso coração. Vidas, terras e campinas, e o Rio que a gente adora, e as águas cristalinas, beijando-te a toda hora. Adeus, ó Ilha Terceira, mãe de uma brilhante preira, uma glória de tais brilhos,
Adeus, povo português, eu vou levar de vocês abraços para os vossos filhos. E agora que nos vamos ficar aqui, quem me dera, lá em São José ficamos sempre, sempre à vossa espera. Viva o pessoal de Terloque! Viva! Viva o pessoal de Terloque e arredores!